Muito bom dia, galera. Sejam muito bem-vindos ao nosso canal, ao seu canal. Me chamo Dênio Montenegro, tá bom? Se aproveita, se inscreve no canal, deixa também o seu like e ative o sino das notificações para muito mais vídeos, tá bom? E acompanha o nosso canal. Galera, hoje eu vou dar aqui um zoom aqui rapidamente, vou dar um passeio aqui pela Praia do Forte. Bom, vamos ver como é que tá a movimentação da praia hoje, tá bem? Tá legal? E é um prazer convidá-los a estar comigo nesse momento até o final desse vídeo. Então, galera, eu estou começando aqui hoje desse ponto aqui, ó. A câmera. Bom, nós estamos aqui, ó. Vamos aqui próximo ao calçadão. Aqui, ó, deixa eu dar uma focada aqui no calçadão aqui rapidinho. Ali que parece que está tendo um torneio ali de futebol de areia. Vamos dar uma conferida ali. Praia do Forte hoje, hein, galera. Vamos lá, vamos dar uma chegada ali na areia. Vamos ver a movimentação ali. Tem bastante gente ali, hein, galera. A pista fica fechada para a prática de ciclismo, esporte em geral. Olha o dia normal, um dia que não tem sol, não está muito nublado, mas é domingo, e no domingo tem jeito, a galera vem para curtir a praia. Tá vendo aqui? Aqui é a área dos esportes, lá, liga o Cabo Friense de Esportes Praianos. Você que é um praiano, já se liga no canal aí para curtir o evento aí. Tem galera aqui, ó. Tá vendo aqui, ó, a Copa Gerto Beach Soccer, tá vendo aí? Aí, ó. Esse aqui, ó. É disputado o jogo, hein? Aí, ó. Sentado aqui, ó. Galera aí, ó, se dedicando no futebol aí. Deu? É a Copa Gerplan aí, Beach Soccer, né? De futebol de praia. Já foi, viu? Uma multidão aí, muita gente, hein, galera. Muita gente, hein? Pessoal também aí, ó. Passeando no calçadão. As mães aí dando aquele incentivo para os seus filhos. Aí, ó. Ali estão os jurados ali, ó. Os árbitros. Acompanhando ali certinho. O placar agora é 3-13. Hein? 3-13. Vamos ver quem vai levar essa, hein? Vamos ver quem vai levar essa aí, galera. Arquibancada. Vamos lá, galera. Aí, ó. É, galera, é o esporte nacional aí, ó. Aquele futebol. E hoje é o futebol soccer beat. Futebol de praia. Pra quem é praiano aí, ó. É o esporte, vem acompanhar o futebol aí, ó. Aí, ó. Tá reclamando aí, ó. É, galera, a galera tá agitada aí. A galera tá nervosa aí. Beleza. Isso aí, galera. Não, mas só sabe o skate, só. Ali, quando ele viu o que ele fez, ele não sabia mais o que fazer. Paralisou. Bom, agora vamos lá junto com o mar. Vamos dar uma olhada pra ver como é que tá o nosso mar. Coisa certa, a praia tá bem agitada hoje. São muitos esportes. Tá praticando aí, vamos chegar junto ali. Focado aqui pertinho. E a arquibancada ali, ó. Ali, ó.
Aí, ó. Deixa eu filmar aqui de pertinho aqui, vamos lá. Bancada também, galera. Aí, galera, o que acontece? É, tá tendo uma disputa aqui, tá? Do time Coral, que é o listrado ali, ó. Aquela brisa mais listradinha é aqui de Cabo Frio. E o de laranja, de cor de laranja ali, uniforme de laranja, é lá de São Pedro da Aldeia, tá bom? Então tá tendo a disputa aí entre Cabo Frio e São Pedro da Aldeia. Bom, então é isso aí, galera. A arquibancada tá lotada ali, ó. Aí, ó. Todo mundo sentadinho, as mães ali, ó. Vibrando aí, dando aquela força para os seus filhos. Tira e bate. E a galera mandando ver aí no futebol. É assim, galera. Aqui também é isso. Tem sempre esporte rolando aqui em Cabo Frio. Agora vamos fazer o seguinte. Vamos lá no mar agora. Vamos ver como é que tá o esporte marítimo agora. Vamos ver como é que tá lá, minha galera. Então vamos lá, galera. Aí, vamos fazer o seguinte agora, hein? Muito bom, né? O esporte. Vamos lá, galera. Aí. Aqui também, garotinho. Aí, ó, aí, ó. Chuta aí pro lago praia, chuta aí pro lago praia. Vai, vai, vamos ver aí, ó. Vamos lá, aí, ó, aí, ó. Aí, lago praia batendo aquele bolão. Valeu, garoto. É isso aí. Ô, velhos tempos, coisa boa, futebol. Vamos lá, galera. Aí, ó. Aí, ó. Ô, garoto, isso aí. Vamos lá, aí tem ali o paramotor. Aquele aparelho, ó, voando, voador. Vamos lá, galera. Fui com a galera aqui, ó. Correndo também. Tive que dar uma sopradinha aqui no fone aqui que ele caiu na areia, pessoal. Ele não é a prova de areia, não. Vamos lá, galera. Vamos acabar o vídeo, tá? Vamos mostrar o mar ali. Valeu. Vamos mostrar. Fala aí, amigão. Amigo da barraca do Valago Praia aí, chegando. Vamos mostrar aqui. Movimentação na areia rapidinho. Vamos terminar o vídeo, hein? Dá uma caminhada aqui agora na areia. Vamos ver aqui, ó. Tá nublado pra caramba, irmão. Vamos lá. Vamos ver a movimentação aqui da areia aqui, ó. Aí, ó. Ó. Movimentação da areia. Galera sentada na areia aí, ó. Nosso amigo vendedor. A movimentação tá assim, ó. Bastante gente na areia, hein? Com isso eu tô chegando próximo ao mar. Não tô chegando não. Vamos chegar no mar. A gente vê como é que tá lá. Ai, que bonitinho aqui, ó. Ai, que bonitinho a nossa amiga vende aqui na praia. Ai, que maneiro aí, ó. Tá vendo aí, ó? Lindo, hein? Totalmente artesanal. Top demais, hein? Tá vendo aí, galera? Vem pra Cabo Frio que você vai ter até isso aqui na areia aí, ó. Você vai me lembrar. Valeu, boa venda aí. É, garoto, é atrás do forte. Atrás do forte tem tudo, hein? Tem futebol, tem voleibol, tem vendedores, tem tudo nessa praia maravilhosa, galera. Tá, vamos terminar o vídeo, tá, pessoal? Mas vamos lá no mar. Vamos ver como é que tá a nossa água hoje. Bom? E atrás do forte tá assim. Vou mudar um pouquinho aqui.
vezes estão um pouco as canelas. Vamos lá, galera. Vamos lá. Aí, ó. O mar tá recuado, mas o que acontece? Tem bastante bandeira vermelha aqui, tá, pessoal? Onde tá essa bandeira vermelha, alto risco, tá? Ah, deve ter, tá muito fundo, a onda tá muito alta, não, pessoal. É corrente. Bom, as correntes puxam. E aí você tem que... Ou melhor, você não tem que ir para lugar muito fundo, tá? Não pode passar ali do limite para você não ser levado pela corrente. Aí se você for levado pela corrente, a gente vai ter que fazer aquela corrente de ferro do bombeiro correr e tirar você de lá. Tá bom, galera? Então é isso aí. Vamos terminar o nosso vídeo, tá bom? A Praia do Forte tá assim hoje. Dessa forma. Tem muita gente no mar porque a água tá uma delícia, não? Está gelada, está na temperatura ideal. Aqui, ó. Olha que delícia, hein? Poxa, maravilhosa, maravilhosa. Tá bom? E é isso aí, galera. A temperatura tá uma delícia, galera. Tá aí curtindo aquele mar. E o tempo tá cada vez mais fechando mais. É isso aí, galera. Vamos nessa aí. Uma caminhada pra cá agora pra gente ver como é que tá ele do outro lado ali. E vamos terminar o vídeo. Se você gostou desse vídeo, tá, pessoal? Aproveita aí, ó. Já se inscreve no canal. Deixa também o seu like, tá? Ative o sininho das notificações. Tá aí o importante, não paga nada, tá, pessoal? Não paga nada, é de graça. É gratuito, tá bom? Você colocou lá, mergulhou o seu dedo no like, mergulhou o seu dedo na inscrição, mergulhou o seu dedo no comentário, mergulhou também o seu dedo aí no compartilhamento do vídeo, acabou. Tudo de graça, tudo menos de um segundo pra você fazer, você faz rápido aí, com um toque apenas, e você vai estar fortalecendo um amigo de vocês aqui da região dos lagos, morador de Cabo Frio, e que é apaixonado pela região dos lagos aí, por toda a região dos lagos, tá bom? Vai fortalecer o canal Lago Praias, tá bom? Vamos terminar o nosso vídeo. Obrigado, galera, um abraço para todo mundo aí. Eu vou terminar o vídeo agora, tá bom? E a praia tá assim, o pessoal tá curtindo de montão, e eu termino esse vídeo com tchau da nossa amiga ali e a sua filha aí. Um abraço aí, amiga! Tchau, bebê! Obrigado aí. E é isso aí, galera. Esse foi o vídeo de hoje aqui na Praia do Forte. E tá rolando, claro, aquele banho de mar maravilhoso. Vamos lá, galera. Vamos despedir ali. E vamos terminar o nosso vídeo. Até a próxima aí. E não se esquece, fortalece o nosso canal com o seu querido like e com o seu querido sininho. E é isso aí, galera.